Pai Santo, eu venho até Ti hoje com o coração aberto, sem máscaras, sem desculpas. Eu venho reconhecer que existem áreas na minha vida onde eu ainda luto, onde eu ainda caio, onde o pecado ainda tenta ter domínio sobre mim. Senhor, eu Te peço perdão por cada vez que eu escolhi o caminho errado, sabendo que não era a Tua vontade. Eu Te peço perdão pelas vezes em que eu conheci a verdade, mas escolhi ceder à tentação mesmo assim. A Tua palavra diz que se confessarmos os nossos pecados, Tu és fiel e justo para nos perdoar e nos purificar de toda injustiça. Então hoje, eu confesso diante de Ti. Eu não escondo mais, eu não justifico mais. Eu simplesmente reconheço a minha fraqueza. Eu clamo pela Tua graça, que é sempre maior do que qualquer pecado. Senhor, eu sei que a batalha contra o pecado não é uma batalha que eu venço sozinho, com força de vontade. Eu preciso do poder do Teu Espírito Santo agindo em mim. Eu preciso da Tua graça me sustentando a cada dia, a cada escolha, a cada momento de tentação. Ensina-me, Pai, a fugir da tentação antes mesmo dela crescer. Ensina-me a reconhecer os padrões que me levam à queda e a buscar a Tua ajuda antes que eu caia novamente. Que eu não confie na minha própria força, mas na Tua graça que se aperfeiçoa na minha fraqueza. Eu declaro, em nome de Jesus, que o pecado não tem mais domínio sobre mim. Eu fui comprado por um preço e o meu corpo é templo do Espírito Santo. Eu não sou mais escravo daquilo que costumava me controlar. Eu fui liberto pelo sangue de Jesus e eu escolho viver como alguém que é livre de verdade. Senhor, quebra as correntes de qualquer hábito, vício ou padrão que ainda tenta me prender. Eu recuso continuar vivendo derrotado por aquilo que Tu já venceste na cruz. Eu recuso aceitar a condenação, porque eu sei que agora não há condenação nenhuma para os que estão em Cristo Jesus. Eu escolho hoje um novo caminho. Eu escolho me afastar daquilo que me afasta de Ti. Eu escolho buscar a Tua palavra como arma contra a tentação. Eu escolho a comunhão com outros crentes que me ajudam a permanecer firme, em vez do isolamento que só fortalece a queda. Senhor, renova em mim um coração puro e põe dentro de mim um espírito reto. Não me lances fora da Tua presença e não retires de mim o Teu Santo Espírito. Torna a dar-me a alegria da Tua salvação e sustenta-me com um espírito voluntário. E se hoje alguém está ouvindo essa oração, lutando em silêncio contra um pecado que parece maior do que ele, eu declaro sobre a sua vida: não existe pecado maior do que a graça de Deus. Não existe queda da qual Deus não possa te levantar.
Levante a cabeça, a sua misericórdia é nova a cada manhã. Obrigado, Pai, pela cruz, onde todos os meus pecados foram pagos. Obrigado pela graça que não apenas me perdoa, mas também me capacita a viver de forma diferente. Eu recebo essa libertação agora e eu escolho caminhar em novidade de vida pelo poder do Teu Espírito. Em nome de Jesus, eu creio e eu sou livre. Amém. Pai Santo, eu venho até Ti hoje com o coração aberto, sem máscaras, sem desculpas. Eu venho reconhecer que existem áreas na minha vida onde eu ainda luto, onde eu ainda caio, onde o pecado ainda tenta ter domínio sobre mim. Senhor, eu Te peço perdão por cada vez que eu escolhi o caminho errado, sabendo que não era a Tua vontade. Eu Te peço perdão pelas vezes em que eu conheci a verdade, mas escolhi ceder à tentação mesmo assim. A Tua palavra diz que se confessarmos os nossos pecados, Tu és fiel e justo para nos perdoar e nos purificar de toda injustiça. Então hoje, eu confesso diante de Ti. Eu não escondo mais, eu não justifico mais. Eu simplesmente reconheço a minha fraqueza e eu clamo pela Tua graça, que é sempre maior do que qualquer pecado. Senhor, eu sei que a batalha contra o pecado não é uma batalha que eu venço sozinho, com força de vontade. Eu preciso do poder do Teu Espírito Santo agindo em mim. Eu preciso da Tua graça me sustentando a cada dia, a cada escolha, a cada momento de tentação. Ensina-me, Pai, a fugir da tentação antes mesmo dela crescer. Ensina-me a reconhecer os padrões que me levam à queda e a buscar a Tua ajuda antes que eu caia novamente. Que eu não confie na minha própria força, mas na Tua graça que se aperfeiçoa na minha fraqueza. Eu declaro, em nome de Jesus, que o pecado não tem mais domínio sobre mim. Eu fui comprado por um preço e o meu corpo é templo do Espírito Santo. Eu não sou mais escravo daquilo que costumava me controlar. Eu fui liberto pelo sangue de Jesus e eu escolho viver como alguém que é livre de verdade. Senhor, quebra as correntes de qualquer hábito, vício ou padrão que ainda tenta me prender. Eu recuso continuar vivendo derrotado por aquilo que Tu já venceste na cruz. Eu recuso aceitar a condenação, porque eu sei que agora não há condenação nenhuma para os que estão em Cristo Jesus. Eu escolho hoje um novo caminho. Eu escolho me afastar daquilo que me afasta de Ti. Eu escolho buscar a Tua palavra como arma contra a tentação. Eu escolho a comunhão com outros crentes que me ajudam a permanecer firme, em vez do isolamento que só fortalece a queda.
Senhor, renova em mim um coração puro e põe dentro de mim um espírito reto. Não me lances fora da tua presença e não retires de mim o teu Santo Espírito. Torna a dar-me a alegria da tua salvação e sustenta-me com espírito voluntário. E se hoje alguém está ouvindo essa oração, lutando em silêncio contra um pecado que parece maior do que ele, eu declaro sobre a sua vida: não existe pecado maior do que a graça de Deus. Não existe queda da qual Deus não possa te levantar. Levante a cabeça, a sua misericórdia é nova a cada manhã. Obrigado, Pai, pela cruz, onde todos os meus pecados foram pagos. Obrigado pela graça que não apenas me perdoa, mas também me capacita a viver de forma diferente. Eu recebo essa libertação agora. Eu escolho caminhar em novidade de vida pelo poder do teu Espírito. Em nome de Jesus, eu creio e eu sou livre. Amém. Pai Santo, eu venho até Ti hoje com o coração aberto, sem máscaras, sem desculpas. Eu venho reconhecer que existem áreas na minha vida onde eu ainda luto, onde eu ainda caio, onde o pecado ainda tenta ter domínio sobre mim. Senhor, eu te peço perdão por cada vez que eu escolhi o caminho errado, sabendo que não era a tua vontade. Eu te peço perdão pelas vezes em que eu conheci a verdade, mas escolhi ceder à tentação mesmo assim. A tua palavra diz que se confessarmos os nossos pecados, tu és fiel e justo para nos perdoar e nos purificar de toda injustiça. Então hoje, eu confesso diante de Ti, eu não escondo mais, eu não justifico mais. Eu simplesmente reconheço a minha fraqueza e eu clamo pela Tua graça, que é sempre maior do que qualquer pecado. Senhor, eu sei que a batalha contra o pecado não é uma batalha que eu venço sozinho com força de vontade. Eu preciso do poder do Teu Espírito Santo agindo em mim. Eu preciso da Tua graça me sustentando a cada dia, a cada escolha, a cada momento de tentação. Ensina-me, Pai, a fugir da tentação antes mesmo dela crescer. Ensina-me a reconhecer os padrões que me levam à queda e a buscar a Tua ajuda antes que eu caia novamente, que eu não confie na minha própria força, mas na Tua graça que se aperfeiçoa na minha fraqueza. Eu declaro, em nome de Jesus, que o pecado não tem mais domínio sobre mim. Eu fui comprado por um preço e o meu corpo é templo do Espírito Santo. Eu não sou mais escravo daquilo que costumava me controlar. Eu fui liberto pelo sangue de Jesus e eu escolho viver como alguém que é livre de verdade. Senhor,
Quebra as correntes de qualquer hábito, vício ou padrão que ainda tenta me prender. Eu recuso continuar vivendo derrotado por aquilo que tu já venceste na cruz. Eu recuso aceitar a condenação, porque eu sei que agora não há condenação nenhuma para os que estão em Cristo Jesus. Eu escolho hoje um novo caminho. Eu escolho me afastar daquilo que me afasta de ti. Eu escolho buscar a tua palavra como arma contra a tentação. Eu escolho a comunhão com outros crentes que me ajudam a permanecer firme, em vez do isolamento que só fortalece a queda. Senhor, renova em mim um coração puro e põe dentro de mim um espírito reto. Não me lances fora da tua presença e não retires de mim o teu Santo Espírito. Torna a dar-me a alegria da tua salvação e sustenta-me com um espírito voluntário. E se hoje alguém está ouvindo essa oração, lutando em silêncio contra um pecado que parece maior do que ele, eu declaro sobre a sua vida: não existe pecado maior do que a graça de Deus. Não existe queda da qual Deus não possa te levantar. Levante a cabeça, a sua misericórdia é nova a cada manhã. Obrigado, Pai, pela cruz, onde todos os meus pecados foram pagos. Obrigado pela graça que não apenas me perdoa, mas também me capacita a viver de forma diferente. Eu recebo essa libertação agora e eu escolho caminhar em novidade de vida pelo poder do teu Espírito. Em nome de Jesus, eu creio e eu sou livre, amém. Pai Santo, eu venho até Ti hoje com o coração aberto, sem máscaras, sem desculpas. Eu venho reconhecer que existem áreas na minha vida onde eu ainda luto, onde eu ainda caio, onde o pecado ainda tenta ter domínio sobre mim. Senhor, eu Te peço perdão por cada vez que eu escolhi o caminho errado, sabendo que não era a Tua vontade. Eu Te peço perdão pelas vezes em que eu conheci a verdade, mas escolhi ceder à tentação mesmo assim. A Tua palavra diz que se confessarmos os nossos pecados, Tu és fiel e justo para nos perdoar e nos purificar de toda injustiça. Então hoje, eu confesso diante de Ti, eu não escondo mais, eu não justifico mais. Eu simplesmente reconheço a minha fraqueza e eu clamo pela Tua graça, que é sempre maior do que qualquer pecado. Senhor, eu sei que a batalha contra o pecado não é uma batalha que eu venço sozinho com força de vontade. Eu preciso do poder do Teu Espírito Santo agindo em mim. Eu preciso da Tua graça me sustentando a cada dia, a cada escolha, a cada momento de tentação. Ensina-me, Pai,
a fugir da tentação antes mesmo dela crescer. Ensina-me a reconhecer os padrões que me levam à queda e a buscar a tua ajuda antes que eu caia novamente. Que eu não confie na minha própria força, mas na tua graça que se aperfeiçoa na minha fraqueza. Eu declaro, em nome de Jesus, que o pecado não tem mais domínio sobre mim. Eu fui comprado por um preço e o meu corpo é templo do Espírito Santo. Eu não sou mais escravo daquilo que costumava me controlar. Eu fui liberto pelo sangue de Jesus. Eu escolho viver como alguém que é livre de verdade. Senhor, quebra as correntes de qualquer hábito, vício ou padrão que ainda tenta me prender. Eu recuso continuar vivendo derrotado por aquilo que tu já venceste na cruz. Eu recuso aceitar a condenação, porque eu sei que agora não há condenação nenhuma para os que estão em Cristo Jesus. Eu escolho hoje um novo caminho. Eu escolho me afastar daquilo que me afasta de ti. Eu escolho buscar a tua palavra como arma contra a tentação. Eu escolho a comunhão com outros crentes que me ajudam a permanecer firme, em vez do isolamento que só fortalece a queda. Senhor, renova em mim um coração puro e põe dentro de mim um espírito reto. Não me lances fora da tua presença e não retires de mim o teu Santo Espírito. Torna a dar-me a alegria da tua salvação e sustenta-me com um espírito voluntário. E se hoje alguém está ouvindo essa oração, lutando em silêncio contra um pecado que parece maior do que ele, eu declaro sobre a sua vida: não existe pecado maior do que a graça de Deus. Não existe queda da qual Deus não possa te levantar. Levante a cabeça, a sua misericórdia é nova a cada manhã. Obrigado, Pai, pela cruz, onde todos os meus pecados foram pagos. Obrigado pela graça que não apenas me perdoa, mas também me capacita a viver de forma diferente. Eu recebo essa libertação agora e eu escolho caminhar em novidade de vida pelo poder do teu Espírito. Em nome de Jesus, eu creio e eu sou livre. Amém.